Então o reino do céu será semelhante a 10 virgens, que tomando as suas lâmpadas saíram ao encontro do esposo. E 5 delas eram prudentes, e 5 loucas. As loucas, tomando as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo. Mas as prudentes levaram azeite em suas vasilhas, com as suas lâmpadas. E tardando o esposo, toscanejaram todas e adormeceram. Mas à meia-noite ouviu-se um clamor. Aí vem o esposo. Saí-lhe ao encontro. Então todas aquelas virgens se levantaram e prepararam as suas lâmpadas, e as loucas disseram às prudentes: dai-nos do vosso azeite, porque as nossas lâmpadas se apagam. Mas as prudentes responderam dizendo: não seja caso que nos falte a nós e a vós. Ide antes aos que o vendem e comprai-o para vós. E tendo elas ido comprá-lo, chegou o esposo. E as que estavam preparadas entraram com ele para as bodas e fechou-se a porta. E depois chegaram também as outras virgens, dizendo: Senhor, Senhor, abre-nos. E ele respondendo, disse: em verdade, vos digo que vos não conheço. Vigiai, pois, porque não sabeis o dia nem a hora em que o Filho do Homem há de vir. Ele voltará é o título desse louvor. Ele voltará para nos buscar. Ele voltará para nos buscar. Noivo vai chegar para as alturas nos levar. Dia se aproxima, se és noiva, então vigia. Ele voltará, ele voltará. O Filho do Homem aparecerá. Ele voltará, ele voltará. O Filho do Homem aparecerá. O céu com poder, em grande glória, no céu com poder, em grande glória, no céu com poder, em grande glória, no céu com poder. Ele voltará, ele voltará. O Filho do Homem aparecerá. Noivo vai chegar, pras alturas nos levar. Noivo vai chegar, pras alturas nos levar. As prudentes vão subir, com o esposo festejar. As loucas vão ficar, sem o noivo irão chorar. Ele voltará, ele voltará. O Filho do Homem aparecerá. Ele voltará, ele voltará. O Filho do Homem aparecerá. Ele voltará, ele voltará. Aparecerá. Os sinais estão aí, só não vê quem não quer. Precisamos olhar para o alto, é de lá que vem o nosso socorro. Quantas coisas estão acontecendo? Último acidente agora, onde 70 e poucas pessoas morreram. Hoje fiquei sabendo que uma noiva ia fazer uma surpresa. O seu esposo ia chegar em helicóptero
também teve um acidente e não foi possível isso acontecer. E aqui sou eu cantando para você e para mim também. Vamos olhar para o alto, de onde vem o nosso socorro. Ele voltará, ele voltará, o Filho do Homem aparecerá. Amém. Vamos lá, Henrique, louvando ao Senhor.